tá valendo. Uau. Cara, como é que passa aqui isso? Tá, tá funcionando. Boa noite então, pessoal, meu nome é Roger, então vou apresentar para vocês uma palestra sobre classificação hierárquica de textos com word embeddings. Então é a junção de três grandes coisas aqui. A primeira é a classificação hierárquica de textos, ou seja, tem a ver com NLP e usando word embeddings junto com NLP também. Então, primeiro, como é que eu cheguei aqui? Primeiro eu fiz sistemas de informação de ensino em 2015, ali eu já comecei a trabalhar com classificação, Random Forest e NLP. Agora em 2018 eu terminei o mestrado e essa palestra é basicamente o que eu estudei no meu mestrado. Esse mestrado deu origem a um artigo que foi publicado agora em janeiro de 2019. E eu queria aproveitar e só deixar, tornar público aqui um agradecimento que eu fiz na minha dissertação para o pessoal aqui do Machine Learning em Porto Alegre, porque foi muitas das coisas que eu ouvi aqui que despertaram a minha curiosidade por alguns dos temas que eu usei no mestrado, que eu apliquei ali. Bom, por que eu decidi fazer coisas com classificação de texto? Porque primeira coisa que é usada em muitos domínios, né? A gente normalmente vê, ou já usa, às vezes sem saber, a detecção de spam no e-mail é uma coisa que já se usa basicamente classificação de texto. Então, tem muitos domínios que podem fazer uso ou já usam classificação de texto, por exemplo, jurídico, médico, jornalístico, de serviços, todos esses meios têm algum lugar onde dá para aplicar classificação de texto. Teve muita melhoria recente na classificação de texto comum, vou chamar assim, que é a classificação binária, de dizer se é spam ou não é spam e coisas assim. Então, especialmente usando word embeddings e implementações eficientes de alguns algoritmos, um dos quais a gente viu agora há pouco, que é o XGBoost. Então, como há uma certa ligação, similaridade entre esses temas, eu decidi usar esses métodos novos para ver como eles se comportam no problema específico de classificação hierárquica de texto. Então, essa foi a minha hipótese e o que eu queria ver com isso é, primeiro, qual word embedding funciona melhor ou como eles funcionam para essa tarefa, qual modelo ou que tipo de modelo de classificação pode funcionar melhor também para classificação hierárquica de texto e se há uso de estratégia de classificação hierárquica melhora o resultado. A gente vai em seguida já ver com mais detalhes o que é isso. E também uma coisa bastante importante, acabou vindo por último, mas é uma das principais, é se as métricas de avaliação, se usar as métricas de avaliação adequadas demonstram mais claramente essa melhoria. Porque esse é um problema que eu vou mostrar em seguida. Normalmente se usa acurácia, que não é uma coisa muito adequada para esse tipo de problema. Então, a tarefa de classificação textual, como eu disse agora há pouco, ela consiste em pegar um punhado de texto e dizer isso aqui é hate speech, isso aqui é spam, ou isso aqui não é hate speech, isso aqui não é spam. Ou então dizer algumas poucas classes, por exemplo, se uma notícia, se ela é positiva, neutra ou negativa sobre uma determinada entidade. Quando a gente tem poucas classes, é um problema que é bastante estudado, tem muita coisa sobre classificação de sentimentos, mas quando a gente tem mais classes, os desafios são um pouco maiores, né? Deixa eu ver. E quando a gente tem muitas classes, uma coisa que naturalmente emerge disso é a taxonomias, ou organizar essas múltiplas classes, vamos falar aí em, sei lá, 1000. Ou o exemplo que eu gosto de dar nesse caso é, imagine que você é o bibliotecário, chegou um livro novo na biblioteca, em qual prateleira da sua grande biblioteca da PUC você vai colocar isso? Porque você tem muitas categorias com subcategorias, e isso é a classificação hierárquica. Então, um comentário rápido só é que isso não é necessariamente aplicável apenas a texto, mas pode ser aplicado também a imagens, a qualquer outro tipo de coisa. A ideia da estratégia de classificação hierárquica pode ser expandida para esses outros domínios também, ou esses outros tipos de dados. O que mais? Já falei das aplicações.
E aqui, alguns desafios específicos. As diferenças, como a gente tem muitas classes, as diferenças entre as classes, ou se pensar nos nós, folha dessa grande hierarquia, elas são muito sutis. Então, às vezes, é difícil a gente acertar exatamente aquela classe, embora a gente possa chegar bastante perto. Isso é muito importante. Desbalanceamento é muito comum, porque a gente não tem só duas classes, a gente vai ter muitas, né? Mesmo em cada subnodo, a gente vai ter mais de duas normalmente. Então, e o desbalanceamento é sempre uma dificuldade quando você quer fazer uma tarefa de classificação, quando você tem muitos dados de uma classe em comparação com outra classe. E a avaliação, quando a gente vai fazer a avaliação do método para ver se o resultado da predição está sendo boa ou é ruim, ela não é binária, porque eu tenho mais de uma classe, então normalmente eu vou usar F1 ou Precision ou Recall, o que já é um pouco melhor, mas ainda não é adequado, porque veremos em seguida. Então, no trabalho em específico, eu decidi usar, depois eu vou falar mais sobre o dataset, mas aqui é um exemplo de um arquivo de texto, na verdade ele veio como XML, do dataset original, e é só para mostrar o que era que eu tinha como input aqui. Vocês veem que tem algumas tags de XML, e no final aqui, a gente tem as classes a que pertence cada um desses textos. Aqui é apenas uma tupla, apenas um texto, e vocês veem que ele pertence a três, pode pertencer a três classes. No problema que eu estudei em específico, eu diminuí isso para single class. Eu peguei sempre, eu limei as classes que eram as mais frequentes e deixei sempre a menos frequente, já que aquela é normalmente a mais específica daquele documento. Esses aqui são documentos de notícias provindos da Reuters. E ali ao lado eu tenho um exemplo da hierarquia que essas classes aqui, na qual essas classes estão dispostas. Então, como a gente pode ver, essa aqui é M11, M12, elas estão aqui embaixo. Tá? Então, a minha intenção aqui é fazer com que o classificador ou o conjunto de classificadores consiga chegar o mais próximo possível disso aqui. E aqui eu já queria esclarecer o lance da acurácia, por que ela não é adequada para esse tipo de problema, porque se, por exemplo, eu disser, se o meu modelo previu que esse texto pertence a M12, mas ele na realidade pertence a M11, a acurácia vai dizer, está errado, você errou. Agora, é muito próximo. Então, um erro que é entre o M11 e o M12, ele é muito menor do que se eu classificar ele em M12, mas ele, sei lá, de C151. Tá? Então, na hora que eu vou avaliar, na hora que eu vou usar uma métrica para avaliação, eu tenho que levar isso em consideração. Isso é uma coisa que normalmente não é feito. Não, a comunidade que estuda HTC, ela não convergiu ainda, não chegou a um denominador comum em que tipo de métrica deve se usar para isso. Enquanto que a acurácia é muito comum, o F1 é muito comum para os problemas mais simples, em hierarquia isso ainda não é ponto pacífico. Essa era para exemplificar a distância entre classes. Bom, problemas de classificação hierárquica, eles podem ter algumas especificações. Tá, a primeira especificação é sobre o tipo de hierarquia, se ela vai ser uma árvore simples como essa aqui ao lado, ou se ele vai ser um grafo acíclico. A grande diferença aqui é que um grafo acíclico, um nodo pode ter mais de um pai, não apenas um. O que está em negrito aqui é o problema em específico que eu abordei no meu trabalho. O objetivo da predição, ele pode ser um nó folha obrigatório ou não necessariamente um nó folha. Poderia ser o caso em que a predição poderia parar no meio da árvore. Tá? O meu problema em específico, os dados não eram assim, mas eu forcei ele porque o meu interesse é em nó folha obrigatório. Tá? Então, todas as classificações sempre tinham que ir até o final da árvore. Por fim, como se usa a hierarquia durante o aprendizado? Tem várias maneiras de fazer isso. A primeira é simplesmente ignorar a hierarquia, que é como normalmente se faz na indústria. Se você tem 1000 classes que estão organizadas em uma árvore, o que normalmente acontece é que a galera esquece essa árvore e trata tudo como 1000 classes completamente diferentes umas das outras. E aí se perde muita informação, né? Porque a gente já sabe que há uma certa proximidade. Agora, se a gente decidir usar classificadores considerando a hierarquia, a gente pode fazer por classificador binário, por nodo filho.
em que para cada nodo filho eu vou dizer, ah, isso aqui, esse texto que chegou para mim aqui pertence ou não a essa classe, simplesmente. Nodo pai, ou classificador local para o nodo pai, em que eu vou ter um classificador multiclasse para cada nodo pai, então cada um que não é um nodo folha teria um classificador aqui dentro para tentar adivinhar qual é que é a subclasse a que aquele texto pertence. Tem alguns malucos que fazem classificador multiclasse, eu vi alguns trabalhos, mas não é uma coisa muito comum, e também não entendo qual é a lógica disso, mas enfim. E tem um global, que é o suprassumo, e muito pouca gente consegue ter ideias com relação a isso, que é durante o processo de aprendizado mesmo, já considerar a classe de alguma forma dentro do algoritmo de aprendizado. Então a gente não vai separar em vários algoritmos, vários classificadores, vai ter um classificador só, que ele, além de estar fazendo o aprendizado de classificação, ele também está levando a hierarquia em consideração. Aqui então é como normalmente acontece com esse exemplo aqui, que é o que eu usei em alguns dos algoritmos ou alguns dos fluxos de dados que eu testei durante o meu trabalho. Então aqui eu primeiro tento, a primeira tarefa é criar um classificador na raiz que vai tentar achar qual dessas quatro classes aquela tupla pertence. Nesse caso, eu normalmente pego todos os dados que pertencem a todas essas classes aqui, junto tudo isso e boto todos eles num balde só e vou tentar, eu faço o mesmo para todos os outros, e vou tentar, baseado em todos esses dados, descobrir a qual grande classe aquilo pertence. E depois sigo adiante, sucessivamente. Vou ter cada vez uma divisão melhor daqueles dados, até que eu consiga chegar no nó de folha. Gente, dúvidas até aqui? Me parem, por favor, no meio da apresentação para fazer uma dúvida. Fiquem à vontade. Bom, para a gente fazer a classificação de texto, normalmente a gente precisa transformar esse texto em variáveis numéricas. É muito raro a gente ver, hoje em dia, a utilização de, pelo menos no meio acadêmico, é raro de se ver one hot encoding para dados de texto ou coisas desse tipo. Então, o que é mais comum é usar ainda Document Term Matrix, em que eu vou ter um dicionário. Isso aqui é calculado antecipadamente, eu não vou entrar em como isso aqui é calculado, porque eu ia bastante longe, mas o resultado do cálculo de TFDF vai me dar um valor para cada palavra de um grande dicionário num corpus de muitos documentos. Isso depois eu posso usar e combinar para cada documento. Aqui eu tenho cada coluna representa um documento. Então, se aquele documento contém aquela palavra, e quantas vezes aquela palavra está naquele documento, eu vou fazer um cálculo baseado no valor de TFDF daquela palavra em comparação com o número de vezes que aquela palavra acontece naquele documento. Isso vai me dar, por fim, um vetor bastante grande, né? Para cada documento, eu vou ter um vetor aqui do tamanho do meu dicionário. Então, se o meu dicionário tem 200 mil palavras, eu vou ter, para cada documento, 200 mil valores para analisar. O que recentemente aconteceu, quando eu digo em 2013, a ideia de word embeddings ou coisas de modelos de linguagem já existia anteriormente, mas foi em 2013 que esse maluco aqui, o Mikolov, ele mostrou maneiras eficientes de criar o que se chama hoje word embedding, que é mais ou menos uma representação vetorial de palavras ou de sentenças ou hoje em dia até de documentos, tá? A ideia que eu usei aqui especificamente foi de vetores para palavras. Existem algoritmos tipicamente não supervisionados, mas também supervisionados, em que eu aprendo um vetor de um determinado tamanho, tipicamente na faixa dos 100, 200, 300 elementos por vetor, e esses vetores, cada um desses valores, ele vai me dar uma parte da ideia daquela palavra. A gente teve palestras aqui até totalmente sobre esse tópico, é uma coisa mais aprofundada, é difícil de falar assim, mas fundamentalmente o que a gente vai ter é um dicionário, assim como a gente tinha em TFDF, mas em vez de ter um valor apenas, eu vou ter um vetor de valores
E para cada, aqui é um vetor apenas de 5 elementos, mas normalmente, como eu disse, é bem mais. E aqui a gente usa esses vetores na hora de fazer alguma tarefa de machine learning. Então, na hora de eu converter esses vetores para um documento, eu vou usar as palavras daquele documento, vou usar os vetores correspondentes àquelas palavras, e o que eu fiz no meu trabalho foi uma forma bastante simplória, que é tirar a média desses vetores. Então, se o documento tinha 200 palavras, eu pegava os 200 vetores correspondentes àquelas palavras no meu dicionário de Word Embeddings, fazia a média deles, e era isso a representação final que eu ia usar no, como entrada do meu classificador. A minha gente me ajuda a responder aqui uma coisa, eu uso muito TF-DF também. Uhum. Mas aí eu vou recapitular o que eu entendo e a gente se confunde. Claro. A ideia ali é você eliminar palavras pouco relevantes para o problema. Por exemplo, ali 0,479. Uhum. É muito baixo. Então, assim, ou então melhor, é 0,065. Essa palavra é muito pouco relevante. Uhum. Excluo. Sim. Tá? Então, assim, aí a minha pergunta para você é: se esse entendimento está certo, qual é o teu número de corte? Acima de 0,5, abaixo de. Eu acho que você está se referindo a uma tarefa anterior, que é cortar as palavras muito frequentes, né, do dicionário. O TF-DF vai ligar a relevância. A relevância daquela palavra dentro daquele documento, dentro da amostra do que você quer fazer. Perfeito. Né? Eu uso muito o naive-base para você fazer classificação, sentimento, uso fuzz. Uhum. E eu faço corte exatamente ali no TF-DF. Assim, ó, abaixo de 10% ou abaixo de 0,10 é muito pouco relevante. Bom, na verdade, opa, essa tabela, não sei se você está se referindo a essa tabela aqui ou essa aqui. Essa aqui? Eu confesso que eu não consigo ver como isso pode ser feito, porque você vai ter valores diferentes para cada documento, né? Não, mas aí tá, o documento que você está analisando, uhum. Você está analisando, por exemplo, está analisando um documento de jurídico, um documento de medicina, um documento de uma coisa assim. Final, né? Então, você está. Oi? Você deixa a pergunta para o final, senão daqui a pouco eu vou terminar a apresentação. Que seja. Depois a gente pode, de repente, ver especificamente, a gente conversa depois para ver o problema. Bom, os. Então, já falei dos modelos de representação textual que eu analisei, mais especificamente os Word Embeddings. Então, uma coisa importante aqui, eu dei até mais exemplos, que o Word2Vec, que é o trabalho mais famoso dessa área, creio eu, pelo menos, é esse do Mikolov, mas também existem outras ideias, como o GLOVE, que é do Pennington, Sotcher, Manning, de 2014, e outras que estão surgindo mais recentemente agora, que até elas não são só especificamente de palavras, mas também sentenças e documentos inteiros. Tá? Os que eu usei foram o Word2Vec, o GLOVE, especificamente, usei também FastText, que ele gera Word Embeddings, usei ele no método supervisionado e não supervisionado, e usei também o TF-DF em um dos experimentos para fazer uma comparação. Bom, além dos modelos de representação textual, eu olhei três algoritmos e escolhi especialmente por causa de implementações recentes que são bastante eficientes. A primeira delas é o classificador linear. Na verdade, a intenção, eu acabei caindo no classificador linear porque eu tinha um especial interesse no FastText. FastText é uma implementação do time do Facebook, de 2017, era bastante recente naquele momento, e estava mostrando resultados muito bons para problemas de classificação textual. Então, acabei descobrindo, na verdade, durante o estudo do FastText, que ele é um classificador linear, ele gera, ele é uma rede neural bastante shallow, mas ele na etapa de classificação, ele é um classificador linear que usa os parâmetros que foram aprendidos durante a tarefa para fazer a própria classificação. Outros exemplos de classificador linear são, por exemplo, Support Vector Machines, Broccio e assim por diante. Então, basicamente, o que faz um classificador linear você tem uma grande função com muitos parâmetros, cada
cada um, ou pensando agora no exemplo desse caso, se eu tenho um documento com 200 vetores, que eu calculei baseado nos word embeddings, então eu vou ter uma função com 200 termos e 200 parâmetros, e vou ter uma margem, eu vou aprender durante o aprendizado, eu vou descobrir um threshold específico em que um determinado input vai pertencer ou não a uma determinada classe. O segundo método que eu decidi usar foi Gradient Tree Boosting, que a gente acabou de ver uma palestra aqui. Bom, eu acho que já foi bastante, ficou bastante claro por que, que ele é tão famoso, ele dá muitos bons resultados, ele é muito famoso no Kaggle. E eu acho que não vale nem a pena eu falar da essência, porque a gente já viu isso bastante aprofundadamente já. E por fim, eu também quis testar uma rede neural convolucional. Isso também daria uma palestra inteira, então só tentando mostrar a ideia principal para aqueles que talvez não conheçam. Uma rede neural convolucional, ela é um método de deep learning em que se aplica uma convolução à camada de entrada e você tem muitas camadas, e cada uma dessas camadas tem ou todos esses três estágios, ou alguns desses estágios, ou uma combinação dos estágios, enfim. Você tem daí esses estágios de convolução, detecção e pooling, em que isso vai ser, se a camada anterior de convolução, dependendo da detecção, deve passar algum sinal para a próxima camada e assim por diante. Isso é bastante usado em problemas de classificação de imagem, por exemplo. E eu usei uma implementação que é muito famosa, ou está sendo bastante popular nesse momento, que é a Keras, que hoje está dentro do TensorFlow. Ela antes era separada, se não me engano, e agora está tudo lá dentro. Bom, resumindo então o que foi o meu projeto experimental. Eu usei esse dataset, que é chamado RCV1. Ele é disponível publicamente, você tem que solicitar isso, mas eles te dispõem, desde que você assine um termo. Ele tem 103 classes, 806 mil exemplos de textos de notícias da Reuters. Então, algumas coisas que facilitam aqui é que os dados já são bastante limpos, eles já estão, eles vêm de uma fonte que a gente sabe que está, é um texto bem escrito, está em inglês, o que já facilita por conta dos word embeddings, que a gente acha na internet mais facilmente em inglês. Bom, em combinação com esse dataset eu usei os word embeddings, como eu disse, é o Word2Vec, que esse está disponível na internet, eles oferecem o algoritmo, mas também já word embeddings treinados em cima de 3 milhões de vetores, são 3 milhões de vetores com 300 elementos treinados em cima de 100 bilhões de palavras. Isso aqui é a Google que fez todo esse serviço para a gente. O Glove, que é do Sotcher, eles treinaram, é um método um pouco diferente, ele usa co-ocorrência de palavras para achar mais ou menos a mesma ideia, ou word embeddings, vamos chamar assim, só que ele é treinado ele tem menos palavras, tem um dicionário menor, com 2.2 milhões de vetores, 300 elementos, o mesmo tamanho do Word2Vec, em um pouco mais de palavras, 840 bilhões. E o FastX, que aqui eu mesmo gerei os meus word embeddings gerados a partir do RCV1, do meu dataset, usando métodos supervisionados e não supervisionados. Modelos de classificação são aqueles três que eu acabei de apresentar: FastX, o Keras, que é a CNN, e uma implementação de XGBoost, o Gradient Tree Boosting em R. O objetivo que eu usei foi Softmax. Isso aqui é importante frisar, porque você pode escolher nesses algoritmos aqui qual o seu objetivo de otimização. O mais próximo que eu tinha de uma classificação multiclasse era Softmax. Isso é determinante para, ou pelo menos foi o que eu descobri por fim, que é determinante esse objetivo, porque eu não consigo dizer, olha, isso aqui é uma classificação hierárquica. Um erro não é necessariamente um erro, ele pode ser apenas meio erro. Então, esse é um dos trabalhos que futuramente a gente poderia analisar. A avaliação, em vez de usar a acurácia ou F1 tradicional, eu usei uma sugestão, eu não tenho aqui o autor, mas enfim, tem autores que estudam maneiras mais adequadas de mensurar os resultados de classificação hierárquica
Uma delas é essa LCAF1, que é Lowest Common Ancestor, ou o ancestral mais comum, mais perto da raiz. E o F1, considerando esse ancestral comum. E aqui, essa é a coxa de retalhos dos meus experimentos. Então, tentando explicar aqui, esse aqui são data flows das várias, no fim, 16 fluxos de dados diferentes que eu usei, ou que eu implementei, para ver o que funcionava, o que não funcionava. E aqui teve muita parte empírica, testava para ver se funcionava, vi alguns parâmetros, vamos por essa direção, não vamos por ali. Então, esses data flows eles variam de acordo com o que cada algoritmo necessita e cada estratégia de classificação necessita. Algumas têm estratégia hierárquica, algumas não. Algumas eu fiz flat, a maioria, na verdade, foi flat. E, então, por isso essa variabilidade em cada um desses data flows. Mas, basicamente, tem uma limpeza que é comum a todos os flows. Então, os dados originais eles passam por uma transformação básica, que é para... eu coloquei uma etiqueta única, como eu falei no início. Em vez de ter várias etiquetas, eu reduzi para apenas uma. Eu queria saber apenas aquela mais específica. Troquei a caixa, fiz tudo minúscula. E fiz a remoção de pontuação de numerais. Coisas básicas que se fazem a classificação de texto para melhorar os resultados. A partir disso, eu fiz transformação específica para o modelo. Isso daí varia. Né? Alguns... por exemplo, o XGBoost ele tem um modelo específico em que eu tenho que colocar nessa matriz de tal jeito, né? Então aí é a parte da transformação específica. O FastText, por exemplo, que é um dos algoritmos, está aqui no meio em algum lugar, ele não tem transformação nenhuma, ele recebe o texto puro assim como ele está, né? Não, eu não preciso, em alguns casos eu não preciso nem fazer nenhuma transformação numérica antecipada. Depois disso, há algumas divisões de dados, subdivisão de dados, em casos em que eu usei ancestors e uma estratégia de virtual class com necessariamente usar, classificar com o nó de folha obrigatório. Eu infelizmente não vou poder entrar no detalhe, porque senão a gente não vai dar conta de ver tudo. Depois disso, há uma conversão da representação textual. Nos casos em que, por exemplo, eu tenho texto puro e eu preciso, digamos, para o XGBoost, eu preciso converter aquilo em Word Embeddings. Então é nesse ponto que vem, para os casos em que isso é necessário. E por fim, eu aplico isso nos modelos de classificação. O resultado são 16 fluxos de dados, vocês estão vendo aqui. Essa grande bagunça aí. Dados de treinamentos, eu não usei todos, na maioria dos casos, eles foram incrementados, porque era muito dado, 806 mil exemplos, talvez pareça pouco, mas quando se trata de texto é bastante coisa. Então, normalmente os modelos convergiam muito antes de receber todos os dados, então não era necessário tudo aquilo. Obrigado. Mas o que eu fiz também foi manter uma parte dos dados reservada para fazer a avaliação por holdout no final. Durante a revisão do artigo me perguntaram por que eu não usei cross-fold validation, porque tem muitos dados. Se eu tenho uma quantidade de dados tão grande que eu já converjo, eu consigo fazer uma convergência do aprendizado antes mesmo de chegar em todos os dados que eu tenho, não havia necessidade nesse caso. Então aqui eu queria só pegar um caso em específico para tentar esclarecer um pouco melhor, ou um caso dos mais simples, para resumir um dos fluxos dos 16 que eu vi. Então eu tenho os dados, repassando, os dados puros que vieram em XML, eles são convertidos para texto, há toda uma transformação para single label, acabou, Adri. Uma transformação para single label, uma generalização, aquilo que a gente viu. Aqui não passou por nenhum tipo de subdivisão dos dados, eu estou usando todos os dados de uma vez só, né? Claro, incrementalmente, não tudo de uma vez. E para o XGBoost em específico, nesse caso ali, desse exemplo, eu usei para cada documento,
vi todas as palavras daquele documento, busquei essas palavras no Word2Vec, no dicionário de Word2Vec que eu tinha baixado lá com 3 milhões de vetores, né, um dicionário de 3 milhões de palavras, peguei aqueles 200 vetores específicos daquele documento, correspondentes às palavras daquele documento, fiz a média e esse foi o meu input para dentro do XGBoost. Certo? O que, que eu descobri com isso? Esses aqui são os resultados para todos os 16, tá? Essa sopa de números aí. Bom, primeira lição ou takeout do trabalho. Eu queria saber se usar a medida tradicional, flat, eu chamo aqui de flat, né, mas aquela tradicional de F1 sem considerar a hierarquia, em comparação com aquelas que consideram a hierarquia, se isso mostra mais claramente qual é que é o algoritmo que funciona melhor ou se os algoritmos funcionam. Porque muitas vezes alguns algoritmos são deixados de lado, porque na etapa de avaliação você está usando uma métrica errada. E isso, para mim, fica claro aqui com isso, porque enquanto que eu tenho aqui essas macro average flats, vocês veem que, por exemplo, vamos pegar o primeiro caso lá, que é 0.437, você vê que já de cara o número é bem maior quando a gente considera a medida hierárquica e a LCA, que é a principal que eu estou considerando aqui. Então, enquanto você está achando que seu algoritmo está chegando em um F1 de 0.43, usando métricas que já normalmente vem nos algoritmos, na verdade a gente está chegando em valores muito melhores. Está claro essa parte, gente? Só para deixar bem claro por que, que esse valor aumenta tanto. Porque os erros aqui eu estou considerando que se eu pegar uma classe logo ao lado daquela que eu queria achar, eu não estou totalmente errado. Né? Se eu cheguei num ancestral comum próximo, quer dizer que aquilo está mais ou menos certo. Tá? Por isso que essas métricas são tão diferentes. Isso também, em alguns casos aqui eu não lembro de cabeça, mas tem alguns casos em que até há uma inversão. Enquanto que você vê que algum algoritmo ele parece ser bom usando uma medida flat, quando você vê hierarquicamente, ele na verdade ele não é tão bom quanto algum outro. Há uma discussão na literatura sobre que tipo de métrica hierárquica deve ser usada. Essa hierarchical é uma mais antiga, né? E a LCA é uma nova, uma proposição mais recente, então há uma dúvida de qual das duas deve ser usada. Claro, cada autor defende a sua, mas a LCA normalmente ela é mais adequada. Há uma correlação nos experimentos que eu fiz, há uma correlação bastante forte, né, quase um ali. E por que isso acontece? Porque a hierarquia não é tão profunda. Né? À medida que você tem uma hierarquia que é mais profunda, isso tem a tendência que isso fique mais, haja uma diferença maior. Como aqui a hierarquia do RCV1, se eu não me engano, ele vai apenas até 4 ou 5 níveis, essa diferença acaba não sendo tão diferente. E aí acaba que nesses casos a gente pode usar, é melhor até que se use, ou eu sugeriria usar a hierárquica, porque ela é mais rápida de calcular. A LCA ela é mais complicada. Com relação à eficiente classificação. Eu tinha grandes expectativas com relação aos métodos em que consideram os dados subdivididos hierarquicamente e me desapontei, considerando o algoritmo em específico, o FastX. Se eu não usar a hierarquia, ele ainda é o melhor classificador. Por que eu acho que isso aconteceu? Tá? Porque faz parte da arquitetura do FastX. A maneira como ele organiza as classes, ele já dispõe elas de uma maneira que elas, digamos assim, fiquem um pouco próximas. Tá? Então, o classificador linear, por fim, ele vai considerar essa a similaridade que é inerente às classes na hora de fazer essa classificação. Então, isso é o que eu quero dizer com a segunda frase, que o resultado é influenciado pelo word embedding ser orientado à classe. E é isso que o FastX faz. Ele cria um word embedding que é já orientado à classe. Como essas classes são próximas, acaba que ele tem os melhores resultados. E a última lição relevante, claro, tem outras coisas que também são interessantes no trabalho, mas
essas três análises eu acho que são as mais relevantes, é que usar, por exemplo, uma estratégia hierárquica como o LCPN, ela aumenta algumas métricas, mas ela, em compensação, diminui outras, o que é de fato esperado até. Por exemplo, LCPN com classe virtual aumenta o recall, mas diminui o precision. Isso é bom ou se é ruim? Depende do seu problema. Se tem um problema que você quer aumentar o recall, talvez a LCPN seja melhor. Se você quer aumentar o precision, talvez não seja uma boa ideia. E, em contrapartida, o uso de ancestrais aumenta o precision e diminui o recall. Mesma coisa. Então, depende de qual é o seu objetivo final com a classificação. Eu estava no segundo? Esse é o terceiro, então. Bom, sobre a influência da utilização de representação, da representação textual, ou como o uso de word embeddings influencia nisso. Word embeddings orientados à classe foram melhor que os não supervisionados. Então, pegar aquele monte de dados que já vem do Word2Vec e do Glove acabou não sendo uma grande vantagem. Os word embeddings que o FastX aprende de forma supervisionada, eles são melhores para o meu problema em específico. Porque eu já estou fazendo o aprendizado do word embedding orientado a essa tarefa final de classificação. Então, o que reforça isso também é que, por exemplo, usar XGBoost combinado com word embeddings não é uma boa ideia se simplesmente usar a estratégia antiga que é de TFDF. Usar TFDF com XGBoost é melhor do que word embeddings com XGBoost, pelo menos nesse trabalho ou nesses experimentos em específico. Tá bem? Essas, então, são as conclusões do trabalho, os métodos de representação textual recentes. A pergunta era essa, né? Como esses métodos melhoram os resultados? Os word embeddings, só reforçando, os word embeddings específicos, eles oferecem melhores resultados. E o FastX foi o melhor método de representação, considerando o F1. De novo, porque ele já cria um word embedding orientado à tarefa de classificação, no método supervisionado. As métricas apropriadas, aquelas LCVA e a LCA-F1 e a HF1, elas demonstram melhor? Sim, elas mostram melhor isso. As métricas flat, elas não são adequadas para esse tipo de problema hierárquico e, para mim, os resultados mostram isso de uma forma clara. Há uma pequena diferença entre as métricas hierárquica e LCA, porque a hierarquia é rasa. E algumas coisas que nesse trabalho poderiam ter feito, e outras podem ser feitas no futuro, é explorar CNA mais a fundo, porque eu apenas testei um data flow, né, e eu acho que tem muita coisa que pode ser vista não só com redes neurais convolucionais, mas também com a recorrente. E um outro, talvez fosse um objetivo mais a longo prazo, é de tentar verificar a possibilidade de otimizar o algoritmo de aprendizado baseado nas métricas hierárquicas diretamente, ao invés de usar o softmax, que é o que hoje os algoritmos oferecem. Isso é um desafio bastante grande, porque normalmente você precisa de uma função derivável. É assim que esses tipicamente esses algoritmos funcionam, porque eles usam gradient boosting e outras técnicas em que dependem da possibilidade de fazer uma derivada. Como a hierarquia ela não necessariamente tem a possibilidade de implementar isso, é uma coisa mais complicada, né? Mas ainda assim é uma coisa que pode ser explorada. Dúvidas, pessoal? Diga. Tá, claro. Quais eram as classes, quem eram esses pais, quem eram esses filhos, como é que era essa hierarquia? Tá, claro. Isso, infelizmente, na apresentação não ficou claro, de fato, reconheço. Bom, primeiro, as duas primeiras perguntas é o mestrado eu fiz na Unicinos, na computação aplicada, no BPG de computação aplicada. O orientador foi João Francisco Valiati e a professora Patrícia Jacques. Sobre o que representam essas classes, esses... Deixa eu voltar mais um aqui.
Esse texto aqui veio da Reuters, que é uma agência de notícias, e eles classificam em, por exemplo, a notícia se é da parte econômica, se é política, se é... E eles têm as tags internas deles, eu confesso que eu não me lembro de cabeça, mas, por exemplo, M11 pode ser... aqui provavelmente é sobre economia, então digamos que seja a economia. Então depois eles vão subdividir assim, economia do México, ou coisas desse tipo, ou política econômica, por isso que elas podem, cada notícia pode pertencer a mais de uma classe, inclusive. Bom, Roger, eu faço um tempo, eu trabalhei com transmissão de terceira, foi em 2010, e realmente a gente sentia falta dessa, de uma métrica, tá? Uh-huh.